Prato Digital na Paulista, foi? Rapaz, que ele não foi, não, cara. Liguei pra ele, mandei mensagem, liguei no WhatsApp, liguei normal, ele não atendeu. Eu olhei lá no quarto, lá as coisas dele tá lá. Ah, então foi, não. Tá bem não, hein? Perdeu um domingo. É. Deve ter. Ah, vou ficar descansando, né? Mas subiu um negocinho daquele, já passou mal. Foi. Não era nem pesado aquilo lá. Que eu tô pensando, bicho, que a batata é um alimento bom, né? É, bom. Pra ele que tá com problema no estômago, melhor ainda. Eu gosto pra caramba de batata. É, eu também gosto. Batata com ovo, cuscuz com ovo, mandioca com ovo. É bom demais. Ovo todo, velho. Oxi.